Começa agora o programa Beltrão para Todos. Estamos indo para a reta final do período eleitoral. E para a coligação Beltrão para Todos, do Aires e do Camilo, foi um enorme prazer dividir esse tempo com você. Apresentamos aqui as melhores propostas e mostramos a você, beltronense, quem realmente se importa com os interesses da população do município. Agora é hora de vir conosco para a grande vitória. Estamos apoiando o professor Aires, porque professor a gente conhece, sabe, confia. E o Aires é 15 e no dia 15 a gente está com o 15. Estamos aí na luta por essa mudança em Francisco Beltrão, essa grande mudança. E para que isso aconteça, temos que escolher os candidatos, renovar os nossos candidatos. Isso é muito importante. E claro, para uma renovação verdadeira, nós apostamos em Aires e Camilo Tomazoni. Dia 15, eu voto 15. Então, boa tarde, pessoal. Me chamo Mariana, sou agente de saúde, trabalho na unidade do Conjunto de Esperança e dia 15 eu voto 15, com Aires e Camilo. O meu nome é Janete Ticiane da Silva, moro em Campo Grande, estou aqui para apoiar. No dia 15, vote 15, Aires e Camilo, por favor, não esqueça, vamos de 15. Meu nome é Luciane e sou comerciante. Dia 15, vote 15, Aires e Camilo. Boa tarde, eu sou professora da Rede Municipal e Estadual de Ensino. Meu nome é Marinês e estou com Aires. Dia 15, vote 15. Quer mais justiça, mais trabalho e mais respeito. A mão amiga quando a gente precisa. Mais educação e mais emprego a gente quer. Muito mais saúde é o anseio em nosso peito. Olá, beltronense. Quero agradecer a todos que nos apoiaram durante esse período de campanha e que estarão conosco neste dia 15 nas urnas. Quero fazer um último pedido a você que ainda não conhece o nosso plano de governo. Antes de dar seu voto nas urnas, veja nossas propostas. Faça esse convite a você porque sei que em nosso plano estão os verdadeiros anseios da população beltronense. Venha conosco por uma Beltrão livre e justa. Dia 15, vote Aires e Camilo. Dia 15, vote 15. Agora Francisco Beltrão é 15 no coração. Agora é 15, sim. Aires Tomazoni e Camilo Rafael. Agora Francisco Beltrão é 15 no coração. Agora é 15, sim. Aires Tomazoni e Camilo Rafael. Agora começa agora o programa Kleber Fontana 45. Olá, estamos nos encaminhando para a reta final da campanha eleitoral. Está chegando a hora de você decidir o futuro de Francisco Beltrão. Para quem tem acompanhado os nossos programas, percebeu o estilo de trabalhar de Kleber e Pedro. Mostramos que é uma dupla de realizadores. Proposta feita é proposta cumprida. Acompanhe um pouco mais do que foi feito e do que ainda vai ser realizado, claro, com o seu apoio. Vamos relembrar um pouco do que foi feito para Beltrão acelerar. Nova rodoviária. Trincheira. Túnel de contenção de enchentes. Novo contorno. Asfalto nos bairros. Centro de zoonoses. Novos CMEIs. Construção do Colégio no Cristo Rei. Farmácias satélites. CRAS nos bairros. Ecomuseu. Atração de grandes empresas. Novas praças. Parque ambiental. E tem muito mais. Foram muitas realizações. Com seu apoio, Kleber e Pedrão vão continuar acelerando Beltrão. Vote 45. Então, com o Kleber, Beltrão desenvolveu bastante.
o que eu vi o Kleber fazer no nosso bairro e nos outros bairros, então eu acho que ele merece eleger de novo. Ele fez o trabalho dele nos 4 anos de mandato. A cidade está crescendo, mas queremos ver ela crescer muito mais, né? Sim, foram muitas realizações, mas Kleber e Pedron podem fazer muito mais. Com seu apoio, vai acontecer. Hospital funcionando. Mais 3 novos CMEIs. Novas escolas, Cristo Rei e Cango. Centro Dia do Idoso. Novo condomínio do idoso. Programa habitacional. Nova fase do túnel das enchentes. Mercado Público Municipal. Novos parques. Novo viaduto. Novo contorno. Novo fórum. Início do centro cívico. Novas praças. Pavimentação definitiva de estradas rurais. Asfalto 100%. Tudo isso e muito mais. Vem com a gente continuar acelerando Beltrão. Vote 45. Eu tenho confiança que ele cada vez vai fazer melhor para o nosso município. Bem, continua. Está apoiado. Vamos renovar com o Kleber Fontana. Beltrão está num caminho certo. Eu tenho toda certeza que o meu voto é para ele. Eu gosto muito e vou votar nele. 45! A nossa família é 45! É 45! Você sabe que ainda estamos vivendo a pandemia. Muita coisa mudou e está mudando. As eleições também mudaram até de data por causa disso. Mas é muito importante que você vá votar. Tome todos os cuidados necessários. Não esqueça da sua máscara, leve sua própria caneta, use o álcool em gel. E se você tem mais de 60 anos, atenção! Tem um horário especial para você votar, das 7 às 10 horas da manhã. Tome todos os cuidados, só não deixe de participar desse momento tão importante para o futuro de Francisco Beltrão. Vote para que Beltrão continue acelerando. Vote em Kleber e Pedron. Vote 45. E nós estamos aqui no Morro do Calvário. Aqui é onde 4 anos atrás começamos uma caminhada. Fizemos um compromisso. Eu lembro que o primeiro programa eleitoral gravamos aqui. Um lugar abençoado, um lugar especial para todos nós beltronenses. E aquela mesma emoção eu sinto agora. Aquela mesma vontade de fazer as coisas acontecerem. Na sua casa não deve ser diferente. Quando você melhora alguma coisa, você fica feliz. Mas você sabe que dá para fazer muito mais. E é assim que nós temos que fazer, que pensar. É assim que nós estamos encarando esses próximos 4 anos. Eu estou te convidando, eu estou te pedindo de maneira muito humilde para nós reafirmarmos esse compromisso de confiança, esse compromisso de trabalho, de dedicação e de amor pela nossa terra e pela nossa gente. Muito mais, o nosso prefeito é Kleber Fontana, 45. A tecnologia é indispensável para que Beltrão volte a ser o polo do Sudoeste, não só em população, mas em todos os sentidos. Dizíamos que a tecnologia era coisa do futuro, mas esse futuro chegou. A pandemia nos adiantou anos e o futuro que iria acontecer estamos vivendo agora. Nós precisamos estar a cada dia incentivando a comunidade e o meio empresarial a se adequar na rapidez dessas mudanças. Precisamos dar uma atenção ao ecossistema tecnológico existente. Fala-se muito sobre Smart City, que nada mais é do que cidades inteligentes. Em nosso município, é a solução para muito de nossas necessidades. Porém, esses ativos ainda estão desencontrados. Precisamos gerar essa conexão para gerar força e sinergia. Para isso, já existe uma lei que concede incentivos e investimentos na viabilização de empresas de tecnologia, pois não podemos esquecer dos empresários que investem aqui e ajudam no desenvolvimento local. Vamos juntos buscar soluções para que esse desenvolvimento volte a acontecer com a geração de emprego, do social, da produtividade e com o avanço tecnológico. O poder público precisa estar mais ativo e participativo nesse meio.